Pessoal, dando continuidade aqui à nossa aula prática, nós vamos falar um pouquinho também sobre a ausculta cardíaca. Tá? O que é a ausculta cardíaca? É auscultar o funcionamento das válvulas cardíacas. Eu posso falar válvula ou válvulas, tá? É a mesma coisa. Então, existem alguns pontos de referência no tórax, na superfície do tórax, onde eu vou auscultar melhor o funcionamento de determinadas válvulas. Então eu tenho 4 pontos, tá? O foco pulmonar, onde eu ausculto melhor a válvula, o funcionamento da válvula pulmonar. Foco aórtico, eu ausculto o funcionamento da válvula aórtica. Foco mitral, válvula mitral, foco tricúspide, válvula tricúspide, tá? Então normalmente eu vou posicionar o meu estetoscópio, então vou usar o estetoscópio novamente e posicionar nesses pontos aqui, ó, FM, foco mitral, FT, foco tricúspide, FP, foco pulmonar e FA, foco aórtico. E vou buscar sons que a gente chama de primeira e segunda bulha, tá? Então a primeira bulha vai ser auscultada melhor nesses 2 focos aqui inferiores e a segunda bulha vai ser melhor auscultada nos 2 focos superiores. Lembrando que a primeira bulha ocorre na sístole ventricular e acontece principalmente devido ao fechamento das válvulas atrioventriculares e a abertura das semilunares. E a segunda bulha, que eu vou auscultar melhor aqui em cima, acontece durante a diástole e principalmente devido ao fechamento das válvulas semilunares e a abertura das válvulas atrioventriculares, né? Então nós já falamos esse conceito, essa anatomia na aula teórica sobre cardiovascular. Bom, então posicionado aqui, eu prefiro iniciar a minha ausculta pelo foco mitral, que é o melhor de se achar referência. Então ele fica logo abaixo do mamilo, tá? Então eu tenho aqui o mamilo esquerdo e aqui logo abaixo é o foco mitral, é onde eu vou auscultar melhor a válvula mitral. E depois, então eu posiciono aqui o foco mitral, depois eu venho para a parte mais medial aqui, ao lado do processo tifoide aqui do externo, é o foco tricúspide. Depois eu subo na mesma direção aqui, lá para o início do externo, tá? Entre o primeiro e segundo espaço intercostal. E aí eu vou localizar aqui o foco pulmonar. E aí, o último foco, que é o aórtico, basta eu passar para o outro lado do externo, aí próximo à borda do externo aqui, que eu vou auscultar o funcionamento da válvula aórtica. Tá? Se eu auscultar sopro ao invés de sons de bulha, pode ser problemas na abertura ou no fechamento dessas válvulas. Tá? Então, se eu estiver auscultando o foco mitral e ao invés de escutar a bulha, eu ausculto sopro, som de sopro, isso quer dizer que essa válvula mitral não está abrindo ou não está fechando adequadamente. E o mesmo vale para as demais válvulas. Então agora nós vamos fazer essa demonstração, né, com a ajuda do nosso técnico aqui, o Daniel. Então aqui novamente eu vou posicionar a campânula, né, nos focos. Antes disso eu vou colocar as olivas, então percebam aqui a questão do ar, né, a curvatura voltada para mim. Vou posicionar aqui de forma confortável no meu ouvido e vou vir posicionar nos locais aqui de ausculto. Então o primeiro foco que eu considero mais fácil de achar é o foco mitral, logo abaixo aqui do mamilo esquerdo. Então, eu auscultei melhor a primeira bulha. Agora eu venho para o foco tricúspide, que é próximo ao processo tifoide do osso externo. Então, é basicamente na mesma linha, né? Só que aqui na parte mais lateral aqui do final do osso externo. Então, auscultei válvula tricúspide. Vou subir nessa mesma direção aqui em cima e vou auscultar a válvula pulmonar, foco pulmonar. Auscultei,
a segunda bolha mais audível, passo para o outro lado do osso externo, né? Aqui margeando a borda do osso externo, e vou agora auscultar o foco aórtico, válvula aórtica. Então, novamente, silêncio, auscultei o som da válvula aórtica. Os dois sons aqui da pulmonar e da aórtica são mais audíveis à segunda bolha. No foco mitral e no foco tricúspide são mais audíveis à primeira bolha. Então é isso que a gente tinha para demonstrar nessa aula prática de cardiovascular. Espero que tenham compreendido, né, que a compreensão tenha ficado a contento, e estaremos aí, o nosso técnico após a pandemia vai estar disponível, o nosso laboratório vai estar de portas abertas caso vocês queiram fazer essa prática pessoalmente, tá ok? Enquanto isso, podem treinar em casa, quem tem um aparelho, né? Quem tem o esfigmomanômetro pode fazer essas medidas, e no mais a gente fica aí disponível para aqueles que queiram, após a pandemia, estarem vindo ao nosso laboratório para poder fazer essa prática novamente.